There's no use in looking back. Gotta laugh or gotta live. Cause I'm so over the past. And I'm living it fast. Underneath the strobe lights, ready for a crazy night. I can hear your heartbeat banging loud like a drum. Let me be your only one. Feel, feel what I feel. I'm addicted to the... Bom dia, gente, bom dia. Nossa, ontem eu tô gravando esse vídeo, hoje é quarta-feira, ontem à noite, terça-feira, caiu um temporal por aqui, mas choveu, choveu. Vocês não têm noção do quanto choveu, gente, choveu muito. E hoje são 10 horas da manhã agora, mas eu já fiz tanta coisa. Já fui na rua, meu filho foi fazer exame de sangue, aí depois a gente foi na padaria tomar café. Postei uma foto lá no Instagram. Se você ainda não me segue lá no Instagram, gente, corre lá pra você me seguir, que aí você vai me acompanhar em tempo real também. E eu já comecei o vídeo assim, né? Já recolhi a roupa aqui da varanda, ó. Aí eu passei uma vassourinha, porque a minha pimenteira solta umas folhinhas e acaba sujando o chão, como eu lavei ontem, né, que vocês viram aí no vlog de ontem. E hoje já saiu um sol, o tempo tá bonito e a casa tá assim, toda organizada. Também já dei uma ajeitadinha aqui, porque meu marido ficou ontem até de madrugada assistindo filme e eu não aguentei, esperei. Não aguentei esperar ele, fui dormir porque tava muito cansada. Vocês viram aí que eu recolhi já a roupa toda da corda e as toalhas, assim como o lençol, gente, não passo mais, me libertei. Tem gente que, seguidora, que fala, Val, ainda não me libertei, continuo passando. Mas, gente, a minha rotina, ela mudou bastante, então, assim, o que eu posso minimizar de trabalho pra mim, eu tô fazendo, porque a gente tem, né, gente, que... Não é viver só pra casa, né? Viver só pra limpar, só pra organizar. A gente também tem que ter um tempinho pra gente aproveitar a vida, pra gente descansar. Gente, olha, eu tô com uma olheira danada aqui. Essa noite eu não dormi muito bem. Aliás, acordei mega cedo. Eu vou mostrar aqui o armário onde eu guardo as toalhas pra vocês verem. Ela fica bonitinha. Não fica bagunçado, porque eu tinha esse receio. Não, vou parar de passar e aí não vai ficar, o armário não vai ficar bonito, não vai ficar organizado. Mas isso é besteira, viu? A gente tem que cuidar da casa sem neurose também, né? Vou mostrar aqui pra vocês, olha onde eu guardo as toalhas. Tá vendo? Tudo dobradinho, eu vou dobrando e vou guardando. Aqui, ó, essa parte aqui de baixo foram as toalhas que eu tirei agora do varal, que eu lavei ontem. Então, eu deixei aqui, olha, tudo dobradinho, organizado, não fica nada bagunçado. Vou mostrar pra vocês o saldo do bolo de ontem. Olha só, gente, só tem a metade do bolo, menos da metade do bolo. Pessoal aqui, né, nem gostou do bolo, né, pra dizer o contrário. Então, sobrou bem pouquinho. E falar em bolo, tem uma querida que me deixou um comentário hoje, no vlog de ontem. Ela deixou que eu falei do bolo, deixei a receita desse bolo. Ela deixou um comentário dizendo, Val, não deu certo, ficou amargo o meu bolo. Olha, muitas pessoas fazem esse bolo e não fica amargo. Eu não entendi por que o dela ficou. Eu não gosto de colocar aquela parte branca da laranja. Tem gente que corta a laranja e bate com tudo. Aquela parte branca, sim, sabe? Ela dá um amargo. Então, eu gosto de botar o gomo da laranja. E também tem que ter cuidado para não colocar o caroço da laranja, porque amarga. Mas o mais, gente, não amarga. Não sei porque o dela deu errado. Mas muitas de vocês fizeram, deu super certo. Mas é aquilo, né? Às vezes o que é bom pra mim não é bom pro outro. Mas mesmo assim eu compartilho, porque a maioria acaba gostando, né?
Ai, tem um fio de cabelo aqui no meu olho. Bom, agora eu vou fazer o almoço, gente. Hoje eu quero costurar um pouquinho. Então, hoje não vai ter muita coisa de limpeza, de nada. Eu já varri a cozinha, vocês viram, já voltei da rua, já recolhendo roupa, guardando, varrendo. Passei uma vassourinha aqui também no corredor, porque por mais que a gente limpe a casa, né? Todo dia você acaba tendo que passar uma vassourinha, né? Uma coisa para tirar um pouco, uma sujeirinha ou outra que cai e aí não acumular. Tô aqui naquela baguncinha gostosa. Olha a minha mesa como tá. Olha que delícia! Tô aqui terminando uma encomenda, tá? A tábua ali de passar, porque para fazer patchwork a gente tem que ter ferro, né? Quem costura sabe, mas eu tô improvisando aqui, ó, porque eu tô costurando aqui na sala, porque meu marido tá estudando no escritório. Então, ó, tá ficando assim o jogo americano. Olha que lindo, né? Ainda falta eu quiltar, falta fazer umas coisinhas. Gente, não tô com fome, sabe? Quando eu começo a costurar, eu perco totalmente a fome. Não sei vocês, quando vocês começam a fazer uma coisa, de repente vai te distraindo, distraindo, e cadê a fome, né? Já passam de meio-dia, eu acho. Já já eu vou ligar a televisão ali para assistir. Eu troquei de roupa, né? Tava com aquela roupa. Vocês acreditam, gente, que tem gente que vem no vídeo e até repara isso? Esses dias eu tive um comentário que a pessoa falou assim: "Nossa, esse vídeo é repetido, esse vídeo você começou com uma roupa e terminou com outra". Aí eu fiz assim: "Oi?" Sabe? Eu ri tanto, gente, mas tanto, eu achei tão engraçado que até esse tipo de coisa a pessoa se encana, né? Por quê, né? Não entendi. Mas ó, tô com a vassourinha ali também, porque aí eu já tô varrendo, tirando o lixinho. Forrei uma toalha, né? Porque a minha mesa é de vidro, né? Então não dá para trabalhar assim em cima. Aqui é a minha tábua de corte. Mas hoje meu dia vai ser assim, gente. Não vai ter muita novidade por aqui. Mas quando tiver pronto, eu mostro pra vocês, tá? E é isso. Daqui a pouco eu volto. Deixa eu costurar mais um pouquinho por aqui. Mostrar para vocês o saldo de hoje. Esse caminho aqui eu já tinha feito. Olha, gente, ficou tão lindo. É para a mesma cliente. O nome dela é Neiva. Queria deixar um beijinho, Neiva, para você. Obrigada. Ela sempre tá me encomendando algumas coisinhas e ela assim bola cada coisa linda e eu aceito o desafio. Venho aqui, faço. Ó, esse aqui é o caminho. Ele tem mais ou menos 1 metro. É bem grandinho. E aqui, olha como que tá ficando. Esse é o jogo americano. Muito fofo, né? Eu já tô finalizando. Só faltam dois ali e já tá prontinho. Precisa sair agora que eu vou buscar meu filho na rua. E depois eu volto para comer alguma coisa, porque eu não comi nada até agora. Vocês acreditam que eu comecei a costurar? Gente, ó, tô tudo. Gente, olha meu rosto, tá todo oleoso, mas eu vou na rua assim mesmo. Bem vida real, total. Porque não dá tempo, senão ele vai ficar muito tempo me esperando lá. Imagina tomar banho, trocar de roupa. A gente não pode dirigir de chinelo, isso é proibido, não façam isso. Mas eu gosto de dirigir descalça, então pra mim tanto faz, né? Porque se eu tiver de sapato, eu tiro o sapato e dirijo. Então eu vou lá já já, mais tarde eu volto. Acho que mais tarde eu quero fazer uma sopinha. Vai depender do meu cansaço, gente, porque hoje eu tô assim com um cansaço gostoso, né? De passar aí a tarde inteira costurando, fazendo as coisas que eu gosto de Olha fazer. aquilo dali, não é chuva que vem não, né? Eu tô aqui em frente ao Extra. Olha o temporal que vai cair por aqui, gente. Ontem à noite choveu tanto, ó, já tá com raio e tá dando cada trovão que só Jesus na causa. Ai, meu Deus, vou logo pra casa correndo antes dessa chuva cair. Gente, acabei de sair do banho. Olha, tomei um banho tão gostoso. Vocês viram o temporal assim que tava armando para
cair por aqui, gente, eu tenho muito medo. Eu gosto muito da chuva, mas esse temporal que tem raio, trovão, nossa, eu fico com muito medo. É, tomei um banho agora, já tô de camisola, delícia. Hoje eu passei um dia tão gostoso. E sobre marido ajudar em casa, olha, tá vendo esse tantão de louça? Foi o marido que lavou, mas eu pedi. Eu falei, lindo, me dá uma mãozinha que eu tô costurando, vai dar uma lavadinha aí na louça pra mim. Aí ele veio, ó, tá escorrendo e já já eu vou secar e guardar. Tô aqui, ó, assistindo a novela e tô desfazendo uma costura, sabe? É, descosturando, que eu costurei errado, aí não ficou bom, aí eu quero fazer outro acabamento pra ficar perfeito. E aí eu tô assistindo a novela. E lá fora tá chovendo. Por aqui não caiu nenhum temporal, mas tá chovendo bastante. E eu... Nós vamos jantar pizza hoje por aqui. Não vou... Ai, meus gatinhos estão caídos ali atrás. Eu não vou fazer janta hoje, não fiz almoço, não fiz janta, não fiz nada. Hoje foi um vlog assim bem diferente, foi um dia bem diferente, que eu me dediquei mesmo a ficar costurando, fazendo as coisas que eu gosto. E aí, pra fechar com chave de ouro, a gente vai pedir uma pizza e vai jantar. Ou seja, nada de cozinha, né? Mas eu vou tentar dormir com a cozinha plim. E é isso. Depois eu vou mostrar a pizza. Quando ela chegar, eu mostro pra vocês. Nosso jantar já chegou. E a gente tinha... É, nós íamos jantar pizza, só que resolvemos trocar, mudar de ideia e pedir uma esfirra dessa pizzaria Giovanna, porque é ótima. A esfirra é maravilhosa. Muito melhor até do que a do Habib's. Aqui, olha, já... Guardei toda a louça. Meu marido lavou, me ajudou bastante. E aí eu deixei a minha cozinha plim para acordar amanhã de manhã e conseguir fazer o café naquela paz. Vou me despedindo de vocês por aqui. Um beijo, gente. Fiquem com Deus. E se inspirem aí para dormir sempre com a cozinha plim, porque vale muito a pena.